E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Mias. Hoje, pessoal, vamos finalmente iniciar Suikoden, que é um jogo de PlayStation 1. Então, vamos lá. Isso aí, por aí. Sempre problema novo, hein? Desculpa, naquela hora que aconteceu, quando eu fui abrir o OBS para fazer a apresentação, o YouTube simplesmente fechou do nada, literalmente. Então, vamos ver se dessa vez está funcionando direitinho mesmo, né? Vamos ver. E problemas em live, né? Isso é uma coisa que é inevitável. Beleza, vou voltar aqui, buscou. Opa, tô de volta. Nossa, agora sim. Meu Deus do céu, que coisa Que chata. bagunça! O estúdio fechou do nada. Do nada. Eu fui fazer a É, mano. apresentação e quando fui ver, cadê o meu VTuber? Aí eu tive que fechar na hora a live. Ainda bem que eu apaguei essa live com bugada. E sim, o Nossa. Deadpool cortou 3 vezes, infelizmente. Eu falei que caiu, mano. Nossa, cortou só. Três vezes, cortou Se três pode, vai ter vezes. que fazer um save. Não, de boa. Eu dei um jeito. Eu faço assim, parte fui. Eu boto assim, que é um de dois e um de um, sabe? Ah, tá. Eu faço isso sempre. Isso aconteceu isso comigo algumas vezes. Agora, vamos ver se agora vai dar problema de novo aí. Até Beleza. acho que eu vou ter que mexer nesse chat aí, porque continua bugado. Ei, hoje tá difícil, né? É, acho que hoje não é um bom dia para as lives, É entendeu? um péssimo dia. Pô, justo agora, hein? Bom, já vou começar aqui. Espero que não bugue de novo. Vamos ver se agora não vai dar problema, hein? Vamos lá. Tá vendo aí a live? Eu vou passar aqui, deixa eu ver a replay. Claro. Deixa eu ver aqui só um pouquinho. Pronto. Já tá aberto. Tá. Tudo certo? Deixa eu ver aqui. Tá. Tô vendo. Certo então, né? Vamos lá. De game. Vamos lá. Aí você escolhe o nome do personagem. Bora, Tá. no My Card. Tá. Tá, o nome oficial dele é Tyr. Então coloca tier. Assim. Isso. Graficamente é bem simples, mas. Aquela coisa, gráfico não é tudo. Não, o que importa é a gameplay. Boa gameplay épica. Ah, coisa boa. Nossa, eu lembro E que eu. saber que isso vai ganhar um remaster ano que vem. Nossa, eu tô com ansiedade do caramba. Continuando, vou lá. Aí, olha. O jogo tá Personagem. começando, mas beleza. Aí, ó. Os Força, tá, itens, olha, itens, foda. tá. Eu Tá, curso, item, eu curso então, aqui, já basicamente. tem Tá. equipamento, medicina, você pode usar Procura. 66 vezes. Tá, é força. Nosso Tá, beleza. status. Status. A runa, Luna, não tem sim, nenhuma tá. por Luna. enquanto. Tá, de início, formação. Formatação. Formação É tipo sustentável. tático, né? Ou não? Não, eu vou mostrar como é que é. Equipamento, tá, Equipamento, equipamento. básico. Vamos indo. Setup, olha. É só pra aumentar aqui, aumentar a velocidade. Velocidade, deixar opaco, Tá. transparente aqui, ó. De estéreo, vamos lá. O Laju foi lançado em Tá. 96. Venho. Obrigado. Vamos lá. O Esse é melhor o. gosta de 24. Esse é o nosso pai. É. Tá. E aquela coisa, o personagem principal e protagonista mudo. Aí você escolhe quem vai falar. Então, Master Filho. Ah, igual Persona. É exatamente. Igual o pessoal. Isso aí. O Theo McDowell, que é o. Team McDowell, que é a família. Família McDowell. Audiência, comprador. Logo de cara, você pode fazer uma. Dar uma resposta estúpida. Nem a pau que eu vou fazer isso. Deixa eu Exatamente. ver o que tem a mente Just direito take pra fazer. any point to get into the water. Super. Então eu tô com uma guerra essa história, né? Eu sei que tem muita coisa de guerra mesmo. Nossa, muito bom. Seja State of Jostens, realmente. Esse lugar acontece no Suikoden 2. Olha os da McDonald's. Eles botam muita fé no teu McDonald's pra proteger a borda. Would like to have a ticket to Assist, para do Imperador. Obrigado.
O jogo tem muita coisa de plot twist, muita, muita coisa. Tá, obrigado. Pra nós, pra cá, boa sorte, tá. Exatamente. Então, ajuda. É, o pai está protegendo assim. Vamos fazer, não, óbvio. Ó, é claro que eu vou pegar a primeira. Vou fazer assim. Deixa eu ver. O que pediu pra falar? É, ele sim, que... claro, o imperador, ou não vou fazer não, isso. Não, não, não. O que o imperador pediu? Se eu posso servir ele, se ele pode contar com a gente. E se você negasse? O que ia lá? Eu nunca vi. Eu não tive coragem de fazer isso. Vamos ver uma vez? É, agora já era, já foi. Não, bora fazer uma vez no off, tipo, um save. Tá, tá bom. A resposta. É, tranquilo, a gente faz pra zoeira. Tá. Vamos ver. Fazer a gente faz isso. É, dá pra fazer muito isso. Comando de. Cara, não sei. Clássico cultural ou de combate, eu acho. Uhum, é. Vou te mostrar conceito de batalha. Acho que é melhor mostrar na prática mesmo. Então, batalha... acho que agora. Acho que vai ser agora. Vai demorar mais um pouquinho pra ter a primeira batalha. Tipo, eu não ligo nem um pouco pra ter mais história do que jogo. Eu posso ter uma boa história, sabe? Eu jogo Xenogears, que é mais história do que jogo. Eu curti pra caramba. Claro que tem que prestar bastante atenção na história, né? Vamos lá. Agora estamos livres pra andar aqui. Vamos lá. Início. Ó, lembrando uma coisa interessante, se tiver o retrato do personagem, quer dizer que ele é importante pra alguma parte da história. Achei que ia falar que ia ser algum... Oi? O merda que fez. Achei que falou, se tiver algum cartaz é porque tá sendo procurado por alguma merda. É, exatamente. Clássico, né? É, isso aí. Vamos lá. Tira uma coisinha aqui, primeiro, antes de vir aqui. Tem como controle você correr, algo assim? Não, esse não tem. No remaster vai ter, pelo que eu vi. Tá, deixa eu fazer uma coisa aqui, uma superzinha, ó. Peraí, acho que não é aqui não. Vamos ver se é aqui. Não. Aí, olha. Gente... Ah. Sem beat. Ah, ali escondido. É. Deixa eu ver aqui, tá. Vamos lá. Eu detesto esse Chris, odeio ele. Por quê? Esse aí. Eu odeio ele. Não, por quê? Não ele, quem? Ele é escroto pra caramba, escroto, rabugento, estúpido, arrogante. Ah. Ó, a TV, olha, como é que ele fala com a gente? Mas vai ser tipo que realmente a gente tem nada especial, né? Exatamente. Eu sou um filho do. É ciumento. É, não sei, na verdade, que a gente tá, porque a gente vai receber um tratamento especial só porque a gente é filho do generais do Império. Ele é ciumento. Ele vai fazer coisa muito pior do que isso, mais pra frente. Não, agora eles são ciumento. Impede yourself. Acho que tem um baixo pra você. É, vão ter um serviço. Um serviço bem. Grêmio. Coisa mais importante do jogo. Nossa. Serviço do Grêmio. É, sacanagem. Vai servir o Grêmio. É, a gente vai ver tantas vezes. Vamos lá, olha. Você disse que eu quase comprei esse jogo original no Mercado Livre há muito tempo atrás? Não joguei, não. Eu quase comprei o mídia física original. Eu não sabia como gravar jogo em CD, aí eu... Só pra ter uma ideia, eu só conheci esse jogo. Depois de procurar esse jogo numa feira, eu fiquei horas procurando, e quando achei, caramba, eu fiquei... Ah, não, olha esse, olha quem tá ali. Ah. Vamos dizer que esse é uma espécie de... Como é que falei? Vamos dizer que ele... Responsável. É, sim, é responsável. Ele cuidou do nosso personagem desde que era bem criança. Ah, tá. Ele é muito fiel ao nosso personagem. Eu acho que o personagem mais fiel do jogo todo. Eu pergunto se ele ficou nervoso em frente ao Imperador, né? Olha, ele ficou todo preocupado. Ele se preocupa muito com o nosso personagem. Nossa, é muita coisa. É como se o seu Gui fosse um irmão pro Tia, sabe? É bem legal esse lançamento entre os dois. Ah, bom. Ele nem viu que o pai dele tava ali. Sentiu o que about. É, exatamente. Só liga só com o Tia mesmo. Desculpa, mas... Ah, Ted, um dos meus amigos do tio.
Deixa. Ih, nossa, o caldo. Ih, o caldo vai queimar, hein? Essa parte você pode zoar, quer ver? Olha. Quero só ver. Dá pra zoar. Vamos fazer. O que tá ali ocupado, fazendo o nosso caldo. Vamos ver o que eu posso fazer com ele. Tá ocupado, vou fazer, ó. Eu posso puxar os dentes, fazer cosquinha nele e deixar ele em paz. Vamos puxar os orelhas primeiro. Vamos puxar os orelhas. Aí. Oi? Puxa as orelhas dele, olha. Ai, dói. Para. Coitado. Agora vamos fazer cosquinha nele? Tá. Aí, olha. Ah, pronto, vamos deixar ele em paz. Agora vamos ver. Vamos ver. O Pen, que é outro personagem do jogo também. Ixi. Assusta ele. Eu vou dar um susto nele. Ele tava... Que merda! Ah, mas eu, tipo, esse pão aí, ele é mó guloso, cara. Ele só pensa em comer. Comer e dormir. Pô, exatamente. Olha só, dá até pra ler o diário dele, quer ver? Olha. Ó, artes marciais, olha. Ó, foi... Ah, tá. Diário dele, deixa eu ver. Opa, ih, caramba. Ele tá aí ainda. E agora nós estamos acordados. Ah, ele tá acordado, né? Ele o quê? É. Depois quando. Devia ter lido, depois falar com ele. É outra. Outra que serve o... Coisa que explora pra ter a posse de entrar no quarto de uma Lady. É realmente, né? Então, nossa, então. E pra de tudo, se você tenta abrir o diário dela, você não consegue. Porque tá trancado. É esperta, né? É, garota é escuro mesmo. É, realmente. Vamos lá, vamos subir. Segundo andar. Aí o Ted, olha, outro grande amigo do Tyr, e também tá servindo o pai do Tyr. Vamos lá. Vamos lá, vamos pro quarto. É, eu quero saber como é que foi. Outro personagem. Deixa eu ver o equipamento dele. Deixa uma coisinha aqui, ó. É spoiler, vamos ver o que que... Eu vou falar, porque tá mostrando a runa, só um monte de ponto de interrogação. Não vou falar. Ele vai descobrir ainda. Vou entrar no quarto do tio. Quarto dele. Tá, obrigado. Deixa eu ver. Ó. Ele deve muito ao mestre Teo. Uma coisa. É... Ah, tá. É spoiler. Eu vou falar depois. É spoiler. Ainda nem vamos falar ainda. Não. Tá, claro. Isso aí. Isso aí. Deve ser se fosse bom amigo. Isso aí. Agora é mais importante. Que tipo de homem era o imperador? Diga sobre a Índia. Tá. Bonita. É, quer saber tudo sobre esse encontro. Agora. Tá agora no banquete, hein? Tá no banquete. Ele quer contar uma coisa, mas ele vai deixar o bebê mais pra frente. Tá. Então, tio, tem uma coisa que eu te contar. Pode meter o segredo? Você pode não contar pra ninguém. Não, não dá. Nem dá tempo. Pronto, chamou. Tá na hora do banquete. Tá. Vamos lá. Nosso lugar. Isso aí. Todo mundo. Amanhã de manhã eu tenho que viajar à noite. Exatamente, o tio vai ter que cuidar da casa enquanto o pai dele tá fora. Será que tipo, aí fala assim, pra todos eles darem o suporte ao nosso personagem. E todos eles vão acertar muito bem, óbvio, né? Todos eles. O senhor? Eu acho o Graham, acho que é o mais que eu mais quero realmente cuidar dele. É. Principalmente, né? É, o Graham conta com o nome dele, muita coisa. Ah. É. Assim, é o meu trabalho. Olha. Ah, eu gosto. Sério, eu gosto muito. Eu gosto demais do Graham. Eu tenho um carinho muito especial por ele. Um jeito que se preocupa. Mas o problema do Graham é que ele se preocupa demais. Muito, muito. E acaba sendo um pouquinho chato, sabe, às vezes, infelizmente. Ele é tipo o Yosuke do Persona, que tipo. É. Ele vê o protagonista como um parceiro, tipo, sabe? É exatamente. Acaba... Porque tipo, de início você pode ver nas aulas do Gamer. É, exatamente. Que o Yosuke é aquele palhaço. Depois que você vai zoando o Sonic dele no game, você vê o quanto a história dele é profunda, cara. Que tinha um amor não correspondido, que era a Saki, que era no começo. Ah, entendi. Tá. Aí, tipo, ele se remoi por isso, tá ligado? É. Que ela nunca chegou a respondê-lo. Entendi. Tá. É. Vamos continuar aqui. A Claire é o Pan também, cuida dele. Sim, mas tem. Aí tá claro. Isso aí. Entende? Sim, grande amor. Realmente. Olha isso. Sim. Vocês vão comer. Aí, para meu filho, para o Império, isso aí.
Prontinho, aí amanhã vamos ter como é que fala? Como é que fala? Vamos falar, a gente tem um dever a fazer. É coisa bobinha. É, realmente. Ela vai ficar um bom tempo fora mesmo. Tem dormindo? Deixa eu falar. Vou dar não, melhor não. Deixa a gente dormir. Deixa eu dormir. É. Também tem. Isso aí. Com certeza. Isso aí. Bom, vamos salvar agora. Ih, já deu. Ah, tá. Tipo mais meia hora. Pronto. Isso aí. Good morning. Ohayou. Tá. Eu já fui quando ele tava dormindo. Isso aí. Trabalha como membro das forças imperiais. Exatamente. Pena que o nosso primeiro objetivo é coisa boba. Não tem nada demais. Aí, vamos salvar aqui. Pronto. Já do tier. Vamos lá. Eita, é assim mesmo. Beleza. Vamos salvar. Tá salvando. Isso, beleza. Vambora. Tá. Não tá atrasado, hein? Ei, dormi muito, né, o tio? Pagar bandido. Realmente. Só fazer duas coisas: lutar e comer. Me diga proteger o. É, exatamente. Vou mostrar hoje pro vagabundo. É. Vamos lá. Vamos lá. Ih, o teste tá. Ah, vamos embora. O teste foi pior, ele demorou mais pra acordar, viu? Olha, olha. Vamos lá. Tudo pra chegar na primeira batalha. Vamos lá. Oi, quanto tem quanto de dinheiro aqui? Nada aí. É, vamos lá então. Vamos voltar pro castelo agora. Vamos fazer nosso primeiro serviço. Coisa boba. Essa é uma coisa bacana, que cada personagem tem sua própria arma, sabia? Eles não tocam de arma. Eles não tocam de arma. Ah, igual ao personagem, cada um tem. Exatamente. Não, se quiser melhorar. Não, é tipo assim. É! Não, tipo assim, ó. É a mesma arma, só que com mais. Que é a mesma com outro nome, com mais dano. É! Tipo, por exemplo, assim. Ah, você quer trocar a arma do osso, que eles usam para os. Depois pegar uma outra que tem mais dano, sabe? Tipo É, isso. não vou explicar assim que a arma você não toca, ela vai melhorando aos poucos. Você tem que ir procurar um ferreiro, aí vai aumentando o nível aos poucos. Por exemplo, nosso personagem já tá com a arma no nível 1. Ó, o Grêmio, o Pan e a Canto nível 1. Já o Ted já tá no nível 3, olha. Ele usa um arco. Famosa experiência É, aí que vai. de aventureiro. Isso aí. Vamos na direita, mostrar uma coisinha. É, para onde tá? Beleza. Vamos falar uma coisa engraçada aqui. Ó, ela tava esperando para um cavaleiro dragão para vir aqui e só apareceu aquela criança ali. O Aquela criança. Cavaleiro Dragão, É. caramba! Desculpa, como é que fala? É. Não é isso aí, que eu tava ficando maluco. É um Dragon Slayer? É, Dark Warrior, não sei se fala. E não, Ah, eles não matam o dragões. Dracônico. Eles não matam dragões, muito pelo contrário, escudo de dragões. Ah, Estuco tá. de dragões. Aqui, olha. Um Cavaleiro Dragônico, né? É assim, aqui, olha. Eita, Black. Nossa, tem umas ciúmes pelo Black, que é o dragão dele. Você não gosta muito. Ah, ih, caramba! Ih, já começou, chamou até de criança. Ih, caramba. Ih, começou a birra. Ó. Tá, vamos lá. Pena que o Grammy e ele não se dão bem. Que pena. É. O tio participou desse para o dragão? Não, realmente é coisa boba. Não, mas ele terá o seu na história? Não. Aí é triste. É, mas a gente vai viajar com ele algumas vezes. Mas bem pouquinho. Vamos lá, vamos ver essa coisa aqui. Tá, ih, já deu um pouco pra gente que a gente fica atrasado. Ixi. Tá, vamos lá. Primeira coisa. Ele vai contar só uma vez, tá bom. O Dead Grimster tem até do mágico. Aí. Lecknight. Nossa, Lecknight é uma personagem extremamente importante. Lembrando que aparece em todos os jogos da franquia. Também completamente que ele está. Tá. Agora pra onde tá? Nordeste. Ó. A gente vai, olha. Nordeste de Grimster. Já, olha. Eu posso falar uma coisa engraçada, assim, ó, em algum lugar da Terra. Não. Não, responde aí, isso é por só. Espera. Tá, vamos lá, tá bom.
Don't think you can treat me like a fool just because you're the song. Eita, tá. E cara, me deu uma bronca. Eu acho. É, tá, as minhas instruções, tá bom. É, exatamente, não tem pago pra ir pra lá. Vai ter que ir de dragão, não tem jeito. Tá bom. Vamos lá. Tá, tá lá fora, igual que a gente dragão que a gente viu naquela hora. Vamos lá então. Tá. Vamos lá. Aí que a gente vai ter o gostinho do Senjão de Batalha. O Senjão de Batalha é muito legal. Isso aí. É. Eu quero uma coisa legal, mas é só um simples. Como é que fala? Um simples me entrega. Que criança. É. Mais ou menos. É, Cavaleiro Dragão. Dragon Knights. Tem muita história por trás desses cavaleiros, sabe? Muita coisa. Tem uma história bem bacana. Uma coisa legal no jogo, você pode contar alguns livros pedidos. Aí cada livro mostra alguma coisa específica. E um desses livros, ele explica como é que funciona esse gosto dos Cavaleiros Dragão. Tá, aí ó, Foot. Só zoar do som, isso não é um dragão, isso é um elefante, viu? Olha, barulho. Bom que no segundo... Bom, meu amigo, no segundo 2, pelo menos tem voz de dragão, não é de elefante. O Foot ama demais o Black Knight, nossa, eu tenho um amor especial por ele. Você é um dragão, você é um punk, cara. É por isso que começou mal, olha. O Black começou a insultá-lo. Aí, olha, 300 anos. Você peraí. Não. Ih, caramba. Ih, vai descobrir por que ele falou isso aí. Não vou falar, não. É spoiler. Tá, calma aí. Isso aí. Agora chega. É, chega. Para de brigar aí. Vamos lá. Ih, cara. Ele me chamou de... Só porque chamou isso aí. Não, o que começou a chamar ele aí, né? Moleque. Vai você. Não vai. Tá. Ok. Tá, vamos subir. Vou falar uma coisa engraçada. Peraí. Rapidão. Vamos lá. Vamos lá. Tá certo? Segure ou você vai cair. Nunca me pode algum deles cair. Que alfinetada. É. O Deus ficou pé da vida quando ele falou isso aí, ó. Tá, isso aí, vamos lá, vamos subir. Pode voar. Isso aí. Nossa, a trilha sonora do jogo é muito boa. Chegar. Isso aí. Aqui estamos, isso aí. Tá, espera, tá bom, vamos lá. Agora vou ter gostinho da primeira batalha do jogo, pra ir. Draco de sempre, batalha aleatória. Você anda, espera, aí, pontinho. Isso que você espera como funciona. É... Você pode lutar, pode fugir, você pode... me fala, bribe seria subornar ou você automático. Fugiu. Vou voltar. Vamos ver se eu consigo explicar. Você tá vendo que tem tem três em frente do 12 atrás? Como? Tá vendo que tem duas filas, três pessoas na frente e duas atrás? Uhum. Isso que é a então tá, explica como funciona isso. É, são os da gente de frente os três, né? Deixa eu falar uma coisa, cada pessoa tem tipo de coisa, tem S e ML. O S, que é o personagem que usa mais espada, ou usa uma lança e tal. Esse personagem, ele é como S de shot, ou seja, o personagem que usa armas mais pesadas, na verdade. Esse tipo de personagem não ataca se estiver atrás. Agora tem o M pode atacar tanto na frente como atrás. E o último é o L. O L é o personagem que usa a arma de longa distância, tipo arco, faca. E ele só recomendado. Ele pode ficar na frente, mas o mais recomendado é ele ficar atrás, entendeu? Entendeu? Ah. Então, por exemplo, o nosso personagem ele é M, o Game é M, o Pan, esse que tá na direita, ele é short, ele usa os punhos, ele só ataca na frente. E atrás, os dois personagens que usam ataque a longa distância. Não sei se eu expliquei direito. Tá bem, eu explico bem. Tá, agora vamos lutar. Ó, tá. Isso aí, ataque, defesa, usa item. Vamos atacar. E sabe, tem uma coisa muito legal na franquia, que é isso. Tá vendo que tá escrito Knight? Uhum. Ou seja, como funciona isso? Você... É.
duas ou mais pessoas podem atacar ao mesmo tempo. Mas depende dos personagens. Por exemplo, esse aqui, se for usar ele, o Grammy e o Pão vão atacar ao mesmo tempo. Tá vendo? Ó, eles atacam ao mesmo tempo. Pronto, aqui. Tá, aí, agora eu vou atacar aqui. Ah, antes que eu esqueça também, olha, o inimigo também é a mesma coisa. Tem a fila da frente e a fila de trás. Se usa um personagem S ou M, ele não consegue atacar os inimigos que estão na frente. Já os que usam ataque à distância conseguem atacar tanto na frente como atrás. Não sei se expliquei direito. Vai na prática. Tá, ele vai me atacar, ele é fraquinho. Tá, pronto, atacou. O inimigo tinha velocidade também. Pronto, ó, desviou. Ah, não foi, tá. Tá. Esse eu, ó, eu vou usar. Olha. Ataque em grupo. Pronto. Vamos frio agora. Que inimigo bobinho, esse inimigo é fraco demais. Ó, desviou. Algumas vezes os personagens contra-atacam, sabe? Ponto. Lembrando que não é fixo o ponto de experiência. Depende do nível do personagem. Tá vendo? Olha, já subi de nível. E vai aumentando. Se for um inimigo muito forte, você vai ganhar mais pontos de experiência com o seu nível. Tipo, vamos dizer uma coisa, se você tá com um personagem nível 1, vai enfrentar um inimigo forte. Em vez de você subir nível, você sobe vários níveis, sabe? Eu sei. Tá. Agora vamos lá. Vai subindo. Tá. Ih, caramba. Tá. Vamos lá. Tem alguma sequência que serve de suporte? Oi? Tem alguma sequência que serve de suporte? Personagem de suporte? É. Bom, tem na, a partir do Suikoden 3. Mas não, nesse primeiro. No primeiro? Como assim? Algum último suporte que usa cura, essas coisas? Tem sim. Tem as runas. Algumas runas são de. Todas as magias são usadas por runas. No momento a gente tem nenhuma runa, por enquanto. Abre a runa, pode pegar quando? É, depois que terminar essa parte, a gente vai ganhar uma runa de fogo. Então. Foca em formato. Tá. É simples isso aí. Pra quem não gosta de subir nível, assim, você fica o dia todo subir nível, aqui é muito melhor, porque. Porque, tipo assim, se você tiver. Tipo assim, você tá nível 1. Aí você automaticamente sobe o nível 2. Depois você vai ganhar menos ponto de experiência, sabe? Depende do inimigo. Se for inimigo mais forte, você só ganha mais ponto de experiência. Mas eu explicar, me deixa eu te explicar como funciona aqui. É normal, é de RPG. É. Só que aqui a subida de níveis é bem diferente dos outros. Eu sei, mas. Entendi como funciona mais ou menos. É, sim, ó. Tá, deixa eu ver se eu consigo. É meio difícil de explicar isso ali. Não, eu entendi. Tá. Tá, vamos mais um pouquinho aqui. O pelinho. Olha. Aí, olha, bolinha de pelo aí. Isso, olha. Um hit só. É. Tá. Quer ver que eu ganhei menos ponto de experiência? E olha, ó, ganhou menos. A gente ganhou medicina também. Fica mais um pouquinho aqui. Tá. Eu vou usar Free Will mesmo. O inimigo é muito fraco, não precisa de estratégia. Uma coisa que eu acho bacana é que todos os personagens atacam ao mesmo tempo, né? Isso que eu acho legal. Tá. Cada vez menos. Ó. Vai cada vez menos. Tô dando pro remaster. De novo. O Bruce Cudê é o mais fácil dos dois. Quando você chega num nível específico, você precisa fugir. Você pode poupar os inimigos. Vamos ver, ó. Não, ainda continua. O Han vai mudar pra Larry. Caramba, que coisa. Aconteceu. Tá vendo o brinquedo? Sim. O cara é louco. Ele tá sempre caçando um mod pra esse cara. Sim. Ele achou um de dublagem. Dublagem pra TBR mesmo. Ah, eu vi. Eu vi isso na internet. Deixa eu passou aqui agora, Alcio. Então, no Massavetic tem notícias. Eu tinha visto sobre isso. Acho que foi ontem, se eu não me engano, que eu vi. Nível 4. Ó.
Beleza. Bom, você fica agora tá na Legal? Você mudou pra Legal? Você viu? Mudou pra Legal agora. Ou seja, o inimigo vê que você tá muito forte e fica com medo de você. Aí você pode soltar ele. Quer ver? Legal, olha, pronto. Ah, fiquei embora, né? Ele ficou com medo. O seu nível tá muito alto, você tem a sua opção. Ah, tá. Deve ter um Nimorgim por aí. Oi? Tem alguma área com mais com inimigos mais maior por aí? Sabe mesmo? Não, tem. Não, nessa parte só tem esses inimigos, por enquanto. Eu vou continuar no nível 5. Eu tô de boa aqui. Mas a parte mais legal do jogo são, tem 108 personagens diferentes. O ciclo T1 é muito fácil. Ah, tô jogando fácil com o grind. Tô jogando fácil com o grind. Grind é assim. Tipo, o ganho de plus experiência não é fixo, sabe? Depende do nível do seu personagem. Quanto mais fraco, mais plus experiência. Quanto mais forte, menos plus experiência. E o personagem depende da idade do inimigo. Maior. E os que mais dão XP lá são aquelas concorrentes. Que dá vários níveis. Uma coisa legal aqui no Circo Den, a franquia toda, você pode pegar um personagem de nível baixo e você vai enfrentar um inimigo forte e consegue subir, dependendo de 10 níveis de uma atacada só. Ele faz esse esquema, tipo, mantém um baixo. É pra quem, tipo assim, não tem muita paciência pra subir nível e tal, o Circo Den é ótimo. Ih, sai correndo. Ih, então eu acho que vai ter que caçar os inimigos. Vamos lá. Tem que ter aquela coisa de caminhos secretos. Aqui na direita, deixa eu ver, tem um baú aqui. Vamos ver. Leather Coat. Esse é equipamento. Vamos ver aquela coisa. Vamos ver o equipamento de cada personagem. Eu gosto de focar mais no personagem que tem uma resistência mais baixa e que seja da fila da frente. Então quem seria melhor? Olha, deixa eu ver. Com certeza o nosso personagem principal. Dá mais 2 de defesa. Tá bom. Lembrando bem que aqui no primeiro Suicuden, o que acontece é... Você tem o limite de itens no inventário de cada personagem. Tá vendo aqui? Olha. Por exemplo, do nosso personagem já tá cheio. Aí vamos dizer uma coisa. Que tá cheio, aí... Vamos dizer, evita uma batalha, você ganha uma medicina. Ao invés de ir pro nosso personagem que tá cheio, ele vai pro personagem próximo dele, que na verdade é o Grimmie, entendeu? Olha, pô. Óbvio, olha. Tô vendo. Vai seguindo o game. Tô quase perto do primeiro chefão do jogo. Ih! Arregou. Um fugiu, outro atacou. Um mais pouquinho. 50 bits. Ainda não. Mas na frente tá o chefão. Eu quero subir mais um nível. O chefão não é muito difícil. Banho de pelo marrom. Né? Banho de pelo. O marronzinho. Quase lá. Mais um pouquinho. É zero que bateu 1000 XP, né? Desculpa, não. Até. Isso aí, gente. Deu 1000 XP, você sobe de nível. Golpe crítico. Eu sei. Quando a câmera puxa muito o personagem, quer dizer que vai dar golpe crítico. Ou quando dá um terceiro golpe. Vamos fazer o seguinte aqui. Lugar espaço. Lembrando bem que no segundo em 2 você tem que equipar a medicina. Aqui né, que você pode usar tudo que tiver na sua mochila. Mas a partir do 2 você tem que equipar. Porque lá no segundo em 2 você pode equipar até 3 itens. Eu faço assim, sempre eu faço assim, duas armaduras e uma medicina. Vamos lá então, vou tentar primeiro.
Esse personagem é extremamente importante para o jogo. Tá. A runa do vento. Vai invocar um golem. Isso aqui é coisa boba. Vamos fazer aquele esquema. Talisman Attack. Um de dano. É só isso. Coisa boba, né? Vamos usar de novo. Ataque 1. Acabou já. Ih, olha, já subi de nível. Tô botando de vocês agora. Acabou. 1500 bits. Tá bom. Imagina se fosse nível 1 contra esse bicho. Ah, aí seria difícil, né? Não, mas imagina um XP que daria. É, assim é bem mais, mas... muito mais. Mas lado bom aqui me deu pontos suficientes pra poder subir de nível. Eu fico pensando que eu consegui acabar com a magia dele, óbvio, né? Pressionado, quatro pilhas. Você não fica. Eu já sabia da nossa chegada. Eu sabia que ia vir aqui. Tá, ele veio só pra testar a gente. Tá bom. Vamos lá. Chegando. Eita. Vamos subir as escadas aqui. Tem uma fase que até foi engraçada, que até o game o achou legal. Tá, ele tá esperando a gente. Ha, ha, ha. Chamou os pessoal de bonitinho, olha só. Ah. E o game, olha. Ah não, foi o Ted que fala, aí olha. Ted que fala. Eu falei que você é bonitinho, Mati. O que você acha disso? Não, até pedi desculpa, fala sério, coisa séria, não vai ficar brincando não. Será que eu sou soldado do Império? Óbvio. Não pode chamar, realmente. Tá, realmente, a gente vai conseguir que a gente tinha que pegar aqui. Pra entregar lá pro chato do Crazy. Vamos lá. Isso aí, vamos lá. Tá esperando a gente. É só isso mesmo. É aqui. Tá, finalmente consegui. O que a gente precisava. A gente via uma coisa especial no nosso personagem. Vai apertar o nosso nome? Tá, certinho. Vamos amigar, velho. Só que era nada na estrelagem. Tá, vai ser futuro nas estrelas. Mas futuro não tem como mudar. O que eu vejo, tá? Já sabe mesmo que vai ter um. Vai passar por uma coisa bem barra pesada, isso é verdade mesmo. Tipo, nossa, realmente. É. Nossa, pessoas vão passar por muita, muita coisa. Muitos momentos barra pesada pra caramba. Não me esqueci disso, mas que é certo, você entendeu? Isso aí. Bom, eu já consegui aqui. Vou contar de novo exatamente. Receber isso. Tá, a gente vai ganhar. Aí depois vai dar essa primeira runa. A runa de fogo. Vai que eu vou te ter depois isso mesmo. Deixar a gente pra trás. Safado. Não seja ruim de quando. Você tá com fome. Vou tá com aquela boca. Ah, caramba. Esse cara. Uma coisa bacana, a gente precisa pegar todo o caminho pra, de volta. O Logan vai tentar transportar a gente direto onde tá o Foot e o Bright. Tipo, o Black.
uma Lux. O Lux seria aprendiz da Lecnet. Entendi. Aí vai levar muito tava aí agora. Não. Enganou. Pronto. Você. Você trabalha proteger o Tio, exatamente. Aí, olha. Nossa primeira runa. Uma pena que no 51 ele chama de cristal, não de runa. Deve ser algum erro de tradução, porque esse jogo infelizmente tem problema sério de tradução. Não fizeram um bom trabalho na localização. Foi disso que falou que estão atrasados e falou assim, de devem ir embora. Aí aqui vai ter uma parte bem engraçada. Exatamente, olha. A gente vai dar o maior susto. Engraçado é o Ted que vai aparecer. Olha, o Ted vai chegar. Ah, tá. Voltamos, olha. Aí, olha. O Void deixa a gente pra trás, safado. Só porque a gente tava demorando. Ah, folgado. É, voltamos, mas falta só o Ted. O Ted que vai se ferrar um pouquinho. Aqui, olha. Calma aí, ó. Vai aparecer, olha. Vai cair. Ai. Nossa. Ei, o Luke fez de propósito, só pode. Luke tem alguma coisa contra o Ted pra fazer isso. É isso aí. Vambora. Ih, cara. Tá, chega. Já conseguimos o que a gente tem que fazer. Vambora. Assim que voltar pra Grandmaster, eu vou já colocar a runa de fogo na Cleo. Lembrando que tem essas runas normais e umas runas mais fortes. Vambora. Isso aí. Live tá normal ou caiu alguma vez? Deixa eu ver aqui. Tá. Eu acho que foi a Twitch que deu pau, porque o BS não mostrou nada que tinha caído. Tá de boa. É. Tá. Tá, terminamos. Tá. Vambora. Pronto, isso aí. Será que você ainda? Eu vou salvar primeiro. Não sei se dá pra voltar. Deixa eu ver. Tá. Beleza. Aqui no 51 você só pode equipar uma runa pro personagem. No 2 você pode botar até 3, mas você vai liberando aos poucos. Que legal, bacana que no 51 você pode botar a runa no braço esquerdo, direito e na testa. Bom, vamos fazer a primeira coisa aqui. Já vamos equipar essa runa na Cleo, rapidão. Ó, eu venho aqui. Essa loja. Aqui, olha. Fire Crystal. Aí eu vou botar na Cleo. Pronto. Prontinho. Vamos ver o que tem de bom aqui nessa runa. Aí, nível... Ué? Nada ainda. Ih. Tá meio cedo de aparecer as magias. Bom, a runa de fogo é mais pra atacar personagens inimigos em bandos maiores. A de fogo é mais para atacar vários inimigos ao mesmo tempo, é elétrica, você vai pegar depois, é mais focado em acertar um único alvo. Uma coisa bacana é que mais para frente você consegue usar as duas runas ao mesmo tempo, para causar um dano devastador. Beleza, eu vou salvar aqui primeiro. A gente continua semana que vem. Tá. Vamos salvar aqui. Beleza. Salvando. Não é um pouquinho mesmo pra salvar. Putinho, terminamos. Vamos fazer uma raidzinha? Rapidão. Vamos ver o que tá o Nani hoje? Eu vou fazer a de um amigo meu. Ele tá jogando Cuphead. Espera só um pouquinho. Deixa eu fazer acho que o nome dele. Eu só tenho uma pessoa assistindo ele. E aí?
Só um pouco de fazer. Beleza. Eu mandei errado. Espera dar uns 10 segundos. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Então, pessoal, falando para cima da live, amanhã a gente vai continuar com o Recingo. Vamos tentar liberar a munição infinita da RPG. Então, pessoal, até mais. Falou. Tchau, tchau.